Fala gamers, aqui quem fala é o Luquitas da equipe TJ Game. E manos, olha só, trouxe aqui ó, nossa RX 550 de 2 GB juntamente combado com o nosso i3 de nona geração, né, o i3 900F, pra ver se esses dois carinhas aqui vão rodar o Fortnite. E galera, eu me surpreendi pra falar a verdade, eu não botava muita fé, mas vocês vão ver o resultado. Bom, galera, eu escolhi essa configuração porque, principalmente nos dias de hoje, tá bem difícil de montar um PC Gamer com uma placa de vídeo legal. E pra você que quer começar a jogar, você não quer investir muito num computador por enquanto, quer jogar e não ter dor de cabeça, quer jogar e não quer gastar muito. Então, eu montei essa configuração justamente pra isso. Eu já rodei Free Fire, já rodei Fortnite, já rodei GTA V, já rodei Valorant, muitos jogos. E dessa vez eu tô trazendo Fortnite aqui especificamente pra vocês. E bom, galera, eu já tô começando aqui, o nosso Fortnite tá com 8 GB de RAM, beleza? Então, assim, não é o 100% ideal, mas é o que a gente consegue ali pro baixo custo, sabe? Então, assim, pra deixar um jogo jogável e abaixar um pouco o custo. Se você conseguir colocar 16, vai ficar bem melhor. Se você colocar 8, fechou. E outra coisa, nós estamos usando uma RX 550 de 2 GB. Se você puder colocar a RX 550 de 4, já dá uma ajuda muito melhor. Mas enfim, a questão não é essa. Eu quero testar se a RX 550 de 2 GB, juntamente com o nosso i3 da nona, vai rodar esse game aqui. Então bora. E galera, vamos começar pelo modo desempenho. O modo desempenho é um modo muito poderoso que o Fortnite trouxe ultimamente para otimizar sua gameplay. É claro que tudo que você faz para aumentar o FPS vai cair na questão qualidade gráfica, beleza? Então, se você reparar, o jogo tá meio massinha, de certa forma. Não tá porque não chega a ser tudo isso e tudo mais. Mas enfim, eu coloquei aqui o jogo e, mano, me surpreendeu porque nessa hora ele tava pegando lá na casa dos 100 FPS pra cima. Algumas vezes caía pra 90, mas assim, bem áreas específicas. E como eu gravei a tela por software e tudo mais, coloca mais 5 FPS, 5 a 10 FPS mais ou menos, que é o que você estaria pegando sem gravar a tela. Mas seguinte, rapaziada, no jogo ali, rodando com ele desse jeito, tá muito bom mesmo. Você vai conseguir jogar até um profissional, alguma coisa do tipo, e pra suas fights vai ser muito bom. Porque, como eu disse, galera, é um PCzinho básico, é um PCzinho de entrada, mas tá rodando muito bem o Fortnite. Eu tô usando um monitor de 144 Hz e tá muito liso, sabe? Eu coloquei em Full HD porque eu acho que Full HD fica bom, só que, tipo, mano, com essa qualidade gráfica, se você colocar em HD, vai deixar muito feio, principalmente se você usa um monitor Full HD 144. Então, Full HD desse jeito aqui já tá muito bom. Eu testei também várias outras configurações, começando pelo baixo e nas configurações normal. Então, tudo no baixo, no modo normal, sem estar no modo desempenho, beleza? Então, tá no modo normal, como o Fortnite vem, você só configura nos baixos ali e pum, roda. Mas tá em Full HD pra gente ter a questão do desempenho e um gráfico mais agradável no monitor de 144. Galera, no baixo você já percebe sim uma diferença, mesmo no modo desempenho para o modo baixo, você percebe uma diferença bem grande de certa forma. Só que, mano, dá pra você jogar do mesmo jeito, dá. Só que em alguns momentos ele dá aquelas, sabe, cai pros menos de 50, volta rapidão, dá aqueles stutterings que a gente diz. E eu acho que pra você jogar profissionalmente não é tão interessante. É claro que, assim, esse PC no modo desempenho, eu acho que dá pra você jogar profissionalmente e começar a jogar profissionalmente. Não é muito recomendável pra você já sair e tudo mais, jogando profissional, nível, sabe. Mas enfim, você jogando do jeito que tá, tá bom. Eu também coloquei no médio e eu achei que, assim, mano, deu uma diferença do médio pro baixo. Sempre dá, cara, não tem muito jeito, porque você tá colocando mais gráfico, você tá colocando mais sombra, mais partículas, enfim, tudo que você adiciona no jogo pra deixar ele mais bonitinho, os gráficos caem um pouco. Infelizmente não tem muito o que fazer sobre isso. Mas assim, no médio, galera, dá pra você jogar ali na casa de uns 50, 30 FPS mais ou menos. E tipo assim, é uma diferença grande do deixar pro baixo, pro médio? É, mas se você quiser gráfico, você vai ter que se sacrificar. Eu não recomendo porque não é muito, muito jogável, sabe? Então, assim, você vai sentir uma dificuldade na hora de ter uma fight, você vai ter uma dificuldade, você vai sentir um delay. Então, assim, pra você jogar sem ter dor de cabeça, mínimo Full HD. Quer colocar no médio? Mete no HD, porque daí sim você vai ter a mesma questão do que se você deixar ele no Full HD e no mínimo, sabe? Então, vai ficar mais ou menos na casa de 60, 70 FPS e por aí vai. E por último, eu coloquei aqui no Ultra. E, mano, olha só, eu achei que o jogo ia crashar e nem ia rodar. Mas, na verdade, eu coloquei no Ultra e, na verdade, ele só rodou a uns 10, 15 FPS. É, tipo, só isso, só 10, 15 FPS. Eu consegui ainda trocar uma fight com o cara, eu fiz ali umas construções e tudo mais. Vocês viram ali, foi, ó, suado, foi bem difícil. Mas não dá pra jogar, galera. Não tem condições, sabe? Você vai ver o seu inimigo, você não vai conseguir acertar ele, vai ter um delay gigantesco. E não é nem um pouco recomendado. Principalmente porque, se você joga em outros modos, o desempenho vai abaixar também. Mas
Mas enfim, galera, eu acho que ficou muito bom o desempenho. E 3.900 com a 550, pra você que não quer gastar muito, mano, pode ficar tranquilo, o jogo rodou muito bem mesmo, eu gostei. E assim, galera, é um PC que eu pegaria, porque assim, é um PC de entrada, então isso ajuda muito, porque você não quer gastar muito, quer ter um desempenho legal, e você vai ter o jogo rodando aí por vários e várias updates, várias e várias atualizações, e conforme o jogo vai atualizando, sempre vão otimizando, ou às vezes não, né? Pode acontecer o contrário, mas eu acho bem difícil. E galera, só pra dar aquela finalizada, juntando com esse 3900 e a RX 550, eu comi aqui um kit gamer já completinho pra rodar o Fortnite. E, mano, eu selecionei aqui, ó, um headset da Fortrek, porque eu acho muito bom os headsets dele, pra você que joga Fortnite. Dá pra escutar muito bem de onde os seus inimigos vêm, e a música dele, mano, o som dele, tipo, é um pouquinho baixo, mas, mano, é muito gostoso. Tipo, eu coloquei o som aqui, ele abafa bem, enfim, é um headset muito bom. E pra não deixar o nosso headset solto na bancada, nem nada do tipo, eu peguei aqui, ó, o nosso suporte RGB, também da Fortrek. Inclusive, mano, tudo que eu vou mostrar aqui tem review no canal, então assiste se você tiver curiosidade de ver alguma coisa específica. E a próxima coisa é o nosso mouse. Eu preciso ter precisão na hora de mirar nos inimigos e os botões laterais na hora de construir. Então vocês viram que lá com os 15, 10 FPS eu consegui construir, foi graças a esse mouse também. Fora que o mouse tem RGB, tem um sensor bom, enfim, é um mouse legal. No nosso teclado, eu escolhi um teclado Dutch Dagger, esse aqui, que é o modelo Corvette, que ele é em metal na parte de cima, tem os switches extras, é switch blue, faz aquele barulhinho maravilhoso, e é um teclado que eu gostei e muito. Ah, e aqui no nosso mousepad, pra deslizar bem o mouse, eu coloquei um mousepad da Evolute, que também, por sinal, é RGB, pra deixar meu setup inteiro pisca-pisca. E por fim, pra não perder tantas USBs e deixar um negocinho mais legal ali, eu coloquei um mouse band, que eu não achava utilidade pra isso até eu testar, que agora eu quero levar um pra casa, mas, mano, é bom, tem RGB e serve de hub. Ah, e do monitor, eu escolhi um monitor da Redragon de 144 Hz, 1ms, que é, mano, tela curva, enfim, é muito top. Mas, gamers, muito obrigado você que assistiu até aqui, espero que você tenha curtido. Se você curtiu, mano, já deixa o seu like e comenta o que você achou dessa gameplay, o que você achou desse game rodando nessas configurações. E comenta aí quais as configurações que vocês querem ver nos próximos vídeos, fechou? Então, muito obrigado, até a próxima e falou!